Semana quer dizer família. Família quer dizer nunca mais abandonar. Ohana quer dizer família. Família quer dizer nunca mais abandonar ou esquecer. Assistindo a esse filme, eu penso em várias coisas. Mas acho que o que eu estou sentindo agora reflete muito nesse trecho. Talvez esse vídeo fique muito curto e talvez ele continue não fazendo sentido. Talvez a questão de não fazer sentido é porque quem faz eles sou eu. E para mim, atualmente, nada tem feito muito sentido. Mas Ohana quer dizer família. Família quer dizer nunca abandonar ou esquecer. Família é importante, mas família não é apenas de sangue. Afinal de contas, o Stitch não tem o mesmo sangue, não é da mesma família genética que a Lilo. Ela adotou ele. E aí? Ela permitiu que ele fizesse parte da família. Isso não se aplica só à família. Para mim, isso se aplica a tudo. Desde um animalzinho que você adotou, o seu círculo de pessoas de confiança, as pessoas que você convive, as pessoas que você considera importante. Alguém que não fuja. Pode me mandar um anjo. O anjo mais bonzinho que o senhor tiver. São família. Velozes Furiosos mesmo, o maior conceito que eles trabalham é a questão da família. Family. Nenhum ali tem a mesma linhagem sanguínea, nenhum ali tem a mesma descendência, não tem. São amigos que por algum acaso se encontraram, se completam, se fortificam, se melhoram. A Lilo colocou o Stitch na sua família. A Lilo o ama. Porém, o amor é muito forte. Muito forte. Mas não tão forte quanto o tempo. O tempo é a única coisa capaz de peitar o amor de frente. De enfrentá-lo. De subjugá-lo. De reescrevê-lo. A Lilo já amou outras pessoas. Pessoas que a deixaram. E ela nunca deixou de amá-las por isso. Família é o que você guarda dentro do coração. É o que você ama. É o que você gosta. É o que você confia. E da mesma forma que a Lilo diz que ama o Stitch, ela não o impede de ir embora. Vou te guardar no coração. Assim como todos que já foram embora. Stitch no filme vai embora por estar muito confuso. Por não se sentir parte daquilo. Ou talvez por não querer envolvê-la mais naquilo. Afinal de contas, ele é um experimento alienígena, ele não se encaixa naquilo. Afinal de contas... Esperando. O quê? Família. Por que iriam querer a mim como na família? Stitch se vê como um monstro, Stitch pelas pessoas é um monstro. Ali na história do Patinho Feio, onde ele se encontra, ele vê. Eu sou diferente, eu não faço parte daqui, eu sou um monstro. Mas eu também quero ser feliz, eu também quero ser amado, eu posso amar também, eu sinto isso, eu... Mesmo sendo um monstro, criado para ser algo ruim, eu não quero ser algo ruim. Stitch se vê como um monstro, porque é como dizem para ele que ele é. Você pode se achar uma pessoa melhor, uma pessoa boa, mas enquanto as pessoas... não acharem isso de você, estragou a nossa vida. Você vai acreditar no que elas dizem. Ninguém trabalha a autoestima e a segurança própria de si para dizer, para chegar ao ponto de ter a coragem de dizer: eu sou incrível como eu sou, eu sou ótimo como eu sou, eu sou bom como eu sou. Geralmente, a maioria diz que você é ruim. A maioria diz que você é um monstro. A maioria prova pra você o quão ruim, o quão desnecessário é você. Voluntariamente ou involuntariamente. E quando isso é repetido diversas vezes, você começa a acreditar naquilo. E começa a se ver como um monstro. Mesmo você não sendo. Mesmo você não tendo culpa. Mesmo atrás de toda aquela imagem, você só quer se encontrar. Entender. Pra que você tá ali? Mas a Lilo o ama. A Lilo diz que se ele quisesse ficar, receberia carinho. E ele não vai embora por não querer carinho. É claro que ele quer. Mas ele não... Talvez ele não acredite ser digno. Talvez ele não acredite que aquela é a família dele. Talvez ele ache que a família é boa demais. Não sei. Não sei. Família é um conceito que, pra mim, eu penso em união. Eu penso em... zelo em cuidar, em apoiar,
em amar. E assim como a Lilo, nunca impedir, bloquear, parar, retardar. A Lilo diz que o ama, a Lilo diz que ele é parte da família e que o Hana quer dizer isso. Nunca abandonar, nunca esquecer. Mas, se ele quisesse ir, ele que sabe. Ela guardaria ele no coração, como todos os outros que já foram embora. Isso dito por uma criança é extremamente profundo. Sabe, eu não sei quantos anos você tem que tá vendo esse vídeo. Se você é mais velho ou mais novo que eu. Mas, especialmente para os mais novos, a vida adulta é composta por exatamente todo o oposto do que é ser uma criança. A Lilo consegue amar todos que já a deixaram, independente deles estarem ali ou não, porque para ela, eles são família. Os adultos, por outro lado, não sabem amar. Parece que perdem essa capacidade. Tudo fica confuso, você tem que ser racional de repente e as coisas não funcionam mais como quando criança. Não dá pra colocar um band-aid pra sarar aquele machucado ou talvez lidar com aquela situação apenas fechando os olhos e colocando língua pra fora, fazendo uma careta pro monstro ir embora. Quando se é adulto, as responsabilidades fazem com que você tome decisões. Decisões que às vezes você não quer tomar. Decisões que às vezes você nem sequer pensa que seria melhor, mas que você toma. Porque você é obrigado. Você está cometendo uma injustiça, ela precisa de mim. É disso que ela precisa? Está muito claro para mim que você precisa dela mais do que ela precisa de você. E dentro desse conceito de adulto e criança, entra a família. A família é o apoio. É o apoio que você tem das pessoas que te amam. E ao mesmo tempo, é você amar as pessoas. Quando se é adulto, as prioridades passam a ser outras. Eu não te ouvi levantar. E o amor é deixado de lado. Esquecido por muitos. Mas nunca ninguém deixou de querer ser amado. As pessoas apenas mascaram isso porque acreditam que assim que souberem disso, se tornarão vulneráveis. E sendo vulneráveis, elas acabam deixando de ser interessantes. A vulnerabilidade é sinal de fraqueza. O sentimento é sinal de fraqueza. A racionalidade é símbolo de força. Mas a verdade é que ninguém é forte o bastante. Stitch percebe isso no final. Volta para casa, enfrenta todos os problemas que ele achou que poderia afetar sua família. E a sua família ajuda ele junto a enfrentar todos esses problemas. E no fim, ele prova para a grande conselheira que ele é capaz de sentir. Que mesmo não fazendo parte daquela família, ele era dali. Esta é a minha família. Eu achei sozinho. Eu que achei. É pequeno. Incompleta, mas é boa. Lilo e Stitch é um filme que trabalha muito conceito, mas como eu disse, o que eu tô sentindo agora foi o que me fez querer fazer esse vídeo. É exclusivamente em relação ao sentimento que o Stitch carrega, ao sentimento que a Lilo deposita no Stitch ao convidá-lo para sua família. Eles não têm muito, realmente, mas têm um ao outro. E no fim... Quem sabe eu posso. Foi criado para destruir. Jamais terá uma família. Acho que é isso que importa.